vocês? Tudo certinho? Ai, que calor! Hoje bateu 34 graus em São Paulo, gente. Olha a situação da pessoa. Ai, meu Deus do céu. Suada até umas horas. Mas, enfim. Nosso vídeo de hoje. Eu vim comentar com vocês, vim falar com vocês. Vou tentar falar rapidamente, porque é meio difícil, mas tudo bem. Sobre máscaras de condicionamento, máscaras de manutenção e máscaras de tratamento. Tratamento que são aquelas máscaras mais potentes, aquelas máscaras mais pica das galáxias, né? As máscaras condicionantes, gente, são aquelas que a gente pode usar no uso diário, que você, se você quiser usar todos os dias, você pode. São aquelas máscaras que podem até, de uma certa forma, substituir o condicionador, né? Ela vem aí para dar aquela selada após o shampoo, para condicionar, dar aquela maciez, dar aquela selada nos fios, né? Normalmente as máscaras condicionantes, por que elas não podem ser usadas? Por que elas podem ser usadas diariamente? Porque elas têm baixa concentração de ativos. Elas têm muitos ativos legais e tudo, mas em pouquíssima concentração. Tá? Não é aquela tecnologia avançada, aquela coisa toda, aquela coisa potente que algumas máscaras mais caras trazem. Tá? Exemplo delas. Canechon é uma máscara condicionante, ótima para condicionar, ótima para fazer naquele dia que você está com pressa para depois do shampoo. Para quem não gosta de condicionador, é ótimo. Substituir o condicionador pela máscara Canechon é muito boa, né? Deixa seladinho, deixa com brilho, deixa bonitinho. Para as cacheadas, fazer finalização também é muito bom fazer com Canechon, que ela é uma máscara bem leve. Muito legal também. Algumas máscaras da Origem também podem ser usadas como máscaras condicionantes, tá? E algumas máscaras da Scala também eu coloquei como condicionante, tá? Algumas da Scala. Eu vou fazer um vídeo depois trazendo as máscaras, o top das máscaras condicionantes, máscaras para manutenção e máscaras para tratamento. Vou trazer o top delas aí nas próximas semanas, tá bom? Mas no mais, as máscaras condicionantes são isso. Normalmente elas custam abaixo de 10 reais, tá? É o preço normalmente de uma máscara condicionante. Agora as máscaras para manutenção dos cabelos, enfim. As máscaras de manutenção, gente, elas têm a função de manter os fios bonitos, saudáveis e tratados pós-tratamento. Elas são meio que utilizadas no intervalo daquele seu tratamento. Sabe, aquele tratamento potente que você faz com aquela máscara boa, aquela máscara que normalmente você gastou um pouquinho mais, né? Aquela máscara de tratamento mais carinha, mais potente, mais, né? Que você não pode usar toda semana, porque senão aí prejudica os fios. Então, entre esses tratamentos, você pode estar usando a máscara de manutenção, tá? É muito legal também. Tá? A máscara de manutenção, na maioria das vezes, contém alguns ativos da máscara de tratamento, mas, claro, com bem menos tecnologia e com bem menos concentração de ativos. Tá? Se ela tem óleo, ela não tem o mesmo tanto de óleo que uma máscara de tratamento, uma máscara mais potente, uma máscara mais concentrada, mais cara, vai ter. Ela tem bem menos ativos, tá? Bem menos mesmo. Outro diferencial também é o preço. As máscaras de manutenção, como as máscaras condicionantes estão ali na faixa de 10 reais ou menos, as máscaras de tratamento elas vão estar acima de 10 reais, até 15, 16, 17, 18, vamos chutar uns 20, uns 19 reais, vai. Se dá pra você comprar uma boa máscara para manutenção dos tratamentos, tá? Exemplo delas, Novex é máscara de tratamento, de manutenção, da Belly, Salonline, são algumas das marcas que têm essas máscaras aí de manutenção, tá bom? Agora vamos às máscaras de tratamento. As máscaras de tratamento são aquelas mais potentes, aquelas que as empresas investem mais, que elas têm mais tecnologia, têm uma composição mais rica, mais pesada de ativos. Normalmente os ativos vêm ali naquelas primeiras linhas, bem mais, né? Você vê, você sente que a máscara ela tem uma alta concentração dos ativos, de tecnologia, dessas coisas todas. Normalmente elas são bem mais caras. Chuta de 30, 40 reais pra lá é o preço de uma máscara. Vale a pena cá? Vale até a pena sim. Vale a pena sim. Eu acho que todo mundo, uma hora na vida, deve investir sim numa máscara, uma, duas máscaras de um tratamento mais potente pra deixar aí guardadinho,
né? As máscaras mais potentes, as máscaras de tratamento, normalmente elas tratam bem o cabelo, né? Um cabelo que tá passando por queda, por quebra, por corte químico, que tá muito danificado, normalmente elas conseguem suprir, elas conseguem, talvez, muitas vezes até recuperar esse cabelo, trazer a beleza, trazer a saúde desse cabelo novamente. O contrário das máscaras condicionantes e das máscaras de manutenção, elas não têm esse poder de tratar um fio danificado. No máximo, elas vão ali dar uma maquiada, dar uma melhorada, mas tratar o cabelo, digamos, profundamente, deixar o cabelo tratado mesmo, só uma máscara, infelizmente, só uma máscara de um tratamento mais profundo tem esse poder. Isso é a verdade, tá? Então, assim, tá difícil a situação, tá difícil, mas eu acho que pelo menos uma ou duas máscaras, no máximo, de hidratação e de reconstrução de uma máscara mais carinha, mais potente, a gente tem que ter para usar de vez em quando, sim, né? Principalmente se o seu cabelo tiver danificado. Se o seu cabelo tiver danificado, você não vai recuperar cabelo muito danificado, cabelo muito destruído com uma máscara condicionante, por exemplo, com uma máscara de tratamento, provavelmente não, tá? Pode acontecer de uma máscara de tratamento fazer um tratamento mais legal em algum tipo de cabelo? Sim, toda regra tem sua exceção, né? Talvez um cabelo que não esteja muito danificado, um cabelo que esteja com poucos danos, uma máscara de manutenção possa ser que dê conta. Possa ser que dê conta de deixar o cabelo bonito, né? Mas normalmente tem que ser bem separadinho esse negócio de tratamento, manutenção, condicionamento. Tem que separar, porque muita gente, ah, vou comprar essa escala que o meu cabelo tá quebradiço. Não, esse cara não vai melhorar o seu cabelo quebradiço, né? Você tem que ver de onde é que é, o que aconteceu, e investir em produtos um pouco mais, infelizmente. A gente tem que fazer isso, infelizmente. Exemplo de máscaras, por exemplo, de marcas. L'Oréal, Joico, que é o rei, é um rei. Forever Liss, Lola. Glatten, eu considero uma máscara de tratamento, pelo menos no meu cabelo, a Glatten, as máscaras da Glatten conseguem sim fazer uma etapa de tratamento profundo nos meus fios. Então, assim, eu costumo encaixar a Glatten sim nas máscaras de tratamento, né? Embora a Glatten não tenha um preço tão alto, as máscaras da Glatten hoje em dia, elas não estão com um preço tão alto, elas estão com um preço até bem legais. A Glatten tem feito bastante promoção legal, mas eu, no meu, pelo menos no meu cabelo, a Glatten, as máscaras da Glatten costumam sim, aliás, os produtos da Glatten costumam fazer um tratamento bem legal, bem potente no meu cabelo, sim, tá? Bom, no mais, gente, é isso, tá? No mais é isso que eu vim falar um pouquinho rapidamente para vocês, tá? Porque nas próximas semanas aí eu vou trazer os tops máscaras, condicionantes, máscaras de tratamento, máscaras para tratamento, máscaras para manutenção, tá? Mas antes eu queria jogar esse vídeo aqui explicando um pouquinho de uma forma bem fácil, bem assim que todos entendam, né? Sobre o que diferencia uma máscara da outra. A máscara de condicionamento, a máscara de manutenção e a máscara de tratamento, tá? Então esse é o nosso primeiro vídeo, aí vocês aguardem aí os próximos vídeos aí com o top das máscaras, que eu vou trazer algumas que eu tenho aqui para vocês bem legal. Tá bom? E é isso, meus amores. Vamos ficando por aqui. Se gostou desse vídeo, já sabe, clique em gostei, dá um joinha, dá um like, fortalece aqui o nosso humilde canal. Compartilha nosso vídeo nas suas redes sociais e, claro, se não é inscrito. Compartilha nosso vídeo nas suas redes sociais e, claro, se não é inscrito no canal, se inscreve no nosso canal porque ele é muito legal. Obrigada de nada. E deixa eu passar os anúncios, por favor. Deixa eu passar os anúncios aí, por favor. Vai fazer um cocôzinho, um lanchinho, um xixizinho. E aí, quando você voltar, os anúncios já passou. Combinado? Então é isso, meus amores. Muito, muito, muito obrigada por assistir mais este vídeo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço. Fui. Fomos. Tchau. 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 Até o próximo vídeo. É nóis.